Beleza? Tudo bem? Estou aqui de novo, o Wellington Assis, para a gente falar de uma cervejinha que ficou sensacional, cara. Já tem um tempo que eu fiz ela em fevereiro. Ficou pronta ali no final de fevereiro, comecinho de março, sei lá. E eu só estou colocando vídeo agora. Eu sou meio enrolado mesmo, estou bem enrolado. Bom, trata-se de mais uma sourzinha. Eu tinha feito a última lá para o final do ano, não tinha acidificado direito. Então, mas ficou gostosa, mas ficou parecendo um suquinho, né? Que nem eu falei lá. Não ficou bom. Ficou gostosa, mas não ficou uma sourzinha do jeito que a gente espera. Então eu resolvi fazer essa daqui, essa nova versão. Dessa vez eu não sabia que tipo de fruta, quais frutas usar. Tava pensando em fazer de novo, não frutas vermelhas, mas só morango, porque fica bem bacana, né? O morango já tem uma certa acidez, assim, já fica legal. E, cara, eu uso o Brevis, né? Lactobacillus Brevis. E toda vez que eu vou acidificar, durante o processo de acidificação, me lembra goiaba. Sabe, o cheiro que ele exala, assim, parece que me lembra goiaba. Aí, cara, durante o processo de acidificação, não tinha decidido ainda que fruta, tava muito propenso a ser morango. É, era bem provável que ia ser morango. Aí eu falei pra minha mulher, vamos fazer de goiaba. A gente já fez de morango esses dias aí, essas frutas, vamos fazer de goiaba. Tá bom, vamos. Então, acabou sendo uma sour de goiaba. E eu queria fazer uma outra experiência, que era uma lager, experiência para mim, né? Obviamente que existem sours feitas com levedura lager por aí, mas eu não fiz, não tinha feito ainda, só fiz com ele. E eu resolvi fazer com a lager, porque eu tô nessas pegadas aí de tentar entender um pouco mais a lager, aprender um pouquinho mais da fermentação delas, um jeitão bacana de sair essa cerveja. Resolvi fazer uma lager. Eu tenho aqui, eu tinha umas leveduras aqui que o Calil me manda, deixa lá. O Calil me manda, às vezes manda um monte, cara, de levedura. E aí vai ficando. Então, vocês podem ver que eu uso levedura aí. Cara, tem levedura que eu uso aqui de 6 meses. Então tem que fazer start, né, cara? Aí eu fui ver lá, cara, eu tinha umas American Ale, eu tinha, acho que London, sei lá, tinha umas 3, 4 leveduras aí, eu tinha uma belga. Tinha até uma French Saison, que talvez ficasse legal para fazer uma sour, porque ela seca bem. E tinha umas lager, eu falei, porra, cara, eu vou fazer uma lager. Que era a American Lager, isso é o LB2000. Vou usar a lager. Aí fiz um starterzinho bacana. Eu tinha 3 lactobacilos também, que já estavam bem vencidos já. Estavam fazendo bastante tempo. Tanto que eu, na receita, aí no vídeo, vocês vão ver, eu peguei, usei 3 frasquinhos, né? Quando normalmente você precisa de um só. Mas eu usei 3 frasquinhos. E falei, bom, vou fazer. Então, só que dessa vez eu procurei, por ser talvez uma lager e ter aprendido também com as experiências das outras vezes que eu fiz esse processo Kettle Sour, eu resolvi ter um pouquinho mais de paciência, porque todas as vezes que eu fiz, eu me atrapalhei na acidificação. Eu sempre interrompi antes, achando que ia ficar muito ácido, que ia dar um problema, nananã, e não fazia direito. Então, o que eu fiz dessa vez, cara? Liguei o foda-se. Eu fiz o processo como deve ser. Dessa vez fiz no Biab. Cozinhei os maltes lá, fiz uma mostura baixa, 64 graus, até atenuar. Atenuou, eu fervi os 15 minutinhos só para dar aquela esterilizada básica. Resfriei o mosto até os 40 graus. Coloquei o filme plástico na panela. Coloquei o rabo quente ligado num tique, 47, que era para controlar a temperatura. Injetei CO2 para expulsar o oxigênio da panela. E aí coloquei o lactobacillus, vedei o filme na panela e deixei lá com a temperatura setada em 40, o tique. Quando a panela baixava de 39 alguma coisinha, o tique ligava o rabo quente. O rabo quente esquentava, o tique desligava. Então ficou assim. Levou quase 2 dias para acidificar. No pH que eu queria, que era abaixo de por volta de 3.1, 3.2. Eu não queria acima disso, porque os outros que eu fiz ficou 3.4,
3.5, ficou muito um pouco ácido, eu acho, na minha opinião. Acho que ficou muito pouco baixo, muito pouco ácido, pH muito alto ainda. Resolvi ter paciência de chegar a 3.1, 3.2. Demorasse o tempo que demorasse, 3 dias eu ia deixar lá, né? Porque o lactobacilo é como uma levedura, ele tem sua dinâmica ali de acidificação, então você tem que dar o tempo para ele. Temperatura alta assim favorece. Então eu deixei lá 40 graus, se eu não me engano, deu quase 2 dias a acidificação. Ele acidificou, beleza, tira a praia toda, ferve o mosto, e é como eu ia usar uma lager para fermentar, então eu fervi mais tempo do que o normal, porque quando eu faço o ale, depois da acidificação, eu fervo no máximo assim 15, 20, até 30 minutos no máximo. Como eu vou fazer lager, eu fiz lager, então tem um risco do DMS aí, né, cara? Depois ficar um cheirinho meio ruimzinho na tua breja. Então eu fervi por 45 minutos, eu fervi por uma hora, mas resolvi ferver 45 minutos, que apareceu um compromisso, a gente foi rodar de motoca. Então eu resolvi ferver 45 minutos. Coloquei 5 graminhas de chinook, só para equilibrar, né, o chinook aí, é porque eu tinha aqui em casa, então é porque, isso na receita eu nem ponho o nome do lúpulo que eu usei, só coloquei o alfa ácido, aí você faz a conta, o tempo que você precisa. Porque essa cerveja, na minha opinião, não combina com o lúpulo, não é uma cerveja para ser amarga, o lúpulo só tem que equilibrar. Aí eu fermentei a 12 graus, né? Ficou uma fermentação limpa, bacana pra caramba, e o resultado final ficou muito legal, vocês vão ver no final do vídeo. A cerveja ficou limpa, cara, limpinha mesmo, floculou muito bem, vocês vão ver, é uma lager, né, cara? É uma das melhores lager lá da Estilab, que é a América Ale. Aí, no quarto dia, no meu caso, foi o quarto dia de fermentação, tinha atenuado mais ou menos uns 50%, um pouquinho menos que isso. Aí a gente colocou a goiaba. Como é que a gente fez com a goiaba, cara? Tiramos a casca, deixamos só aquela polpa, tiramos o miolo, toda aquela semente, tirei quase tudo ali, tudo que a gente conseguiu tirar, e fizemos lascas com aquela polpa, né, para ter maior área de contato. Foi 2,7 kg de goiaba, mas eu não sei quanto que deu, eu acabei esquecendo de medir a polpa, véio. Desculpa, mas foi assim. Joguei dentro de um bag, lá dentro da bombona, colocamos o bag, deixei ali por 4 ou 5 dias, entrou no sábado, tirei na quinta, 4 ou 5 dias. Achei que já estava bom. Se quiser deixar mais, pode até deixar mais, mas eu acho que já ficou bem bom. Removi aquilo, fechei o balde, pôr de creche uma semana mais ou menos, ela decantou. Fiz uma carbonatação alta, né, para mais refrescante. E cara, a cerveja ficou muito bem executada. Ficou muito bem executada. Eu acho que foi a cerveja mais bem executada que eu fiz até hoje. Assim. Os processos eram muito bons, os parâmetros sinais ficaram muito bons. E o resultado não poderia ser outro, ficou uma cerveja deliciosa. Eu gostei demais de fazer, de usar a lager. Acho que a lager, ela, pelo menos essa American Ale aí, ela deixou um perfil limpo, a cerveja ficou muito clarificada, não competiu nada de aroma com a goiaba ficou um aroma sensacional, o pH acho que ficou, tá na medida, tá ótimo o pH, na minha opinião, era isso mesmo que eu esperava, assim, não uma coisa absolutamente ácida demais, mas também não aquele suquinho que eu vinha fazendo. Acho que esse pH é o ideal, 3.1, 3.2, com essas frutas. Ficou bem legal, cara. Ficou bem legal, fiquei orgulhoso de fazer. Ficou uma cerveja fácil de beber, tanto que o Post Mix foi embora rapidinho, cara. Aí eu tinha um pequenininho, só tá salvou ali, porque eu tinha deixado na geladeira lá, nem não vai lá, né? Me toma aqui. Então, me sobrou um pouquinho pra eu fazer o vídeo, porque eu esqueci de fazer a prova, tô com o som da porra cachaçado, hoje foi bruta. Mas foi bem legal, cara. Esse vídeo ficou bem legal. Então segue o vídeo aí. Se puderem repetir a receita, eu recomendo pro verão. Vou repetir outras vezes, com certeza. Então, compartilhe, deixe seu like, inscreva-se, a porra toda que vocês sabem o que fazer. Valeu, obrigadão, moçada, e sigam o vídeo aí. Bom dia! Quase 11 horas da manhã, começando tarde hoje. Mas, como a ideia era fazer bem simplesinho, só vai ter que cozinhar. Não acredito que nós não vamos ter muito problema, não. Tô aqui colocando água, como de 25 litros.
vou moer os malte ali, não vou tratar a água, falei para vocês, um negócio bem simplesinho, esquentar, botar o malte e pá, pá, beleza? Vou lavar só com 5, né? E aí, se ganha alguma coisinha no final, e rezar para não esquecer de colocar o açúcar amanhã, né? Eu vou ferver amanhã, depois, sei lá, quando azedar esse trem. Vamos lá que tá tarde. A receitona hoje é bem básica, ó. 4 kg de Pilsen, 25 de água ali, nem tratei nem nada, como eu falei pra vocês. Tem mais 5 ali pra lavar depois. Vou jogar aqui nos bem baixinho, tá? Vou abraçar com 60, 63 no máximo ali. E depois vou azedar e depois vou jogar um pouquinho de açúcar na hora da fervura. Beleza? Temperatura alvo atingida, 65 graus mais ou menos. Desliga a chama, vamos tampar e vamos aguardar. Eu não vou contar tempo, eu vou medir pela atenuação. A hora que atenuar, com atenuação, pela conversão. A hora que converter, a gente para, né? Porque não quero ficar com muita dor de cabeça. Biabão é bom porque você não se preocupa muito, né? Larga aí, dá o que dá. Ela tá aqui já uns quase 40 minutos, aí eu subi, vou fazer a alfa-milase atuar um pouquinho, né? Porque tava abraçando bem baixo, né? Tava abraçando aí com 53, 55, bem baixo. Agora eu vou subir 108 para dar uma acelerada aí na conversão e também alfa-milase converte, né, velho? Alfa-milase termina a conversão bem rápido. Bem rápido assim, ela faz o bicho pegar. Então, eu já tô na hora de fazer essa bichinha terminar. Então vamos botar alfa pra trabalhar um pouquinho, porque só a beta aí também, né? Vai ficar com o corpinho. A ideia é essa, né, gente? Fazer açúcar bem simples. Açúcar bem fácil da levedura comer, porque como você falou lá no início do vídeo, a levedura atenua pouco. Essa levedura que eu tenho aqui, a característica dela é a atenuação aí até 70 e poucos por cento. Então tem que ter um perfil de açúcar aqui bem pouco complexo para que elas façam o trabalho delas aí com mais facilidade. Vamos ver se elas convertem mais que isso, né? Beleza? Vamos aguardar para ver. Igual o Rock. Deixa eu botar meu boneco para frente. Rock não, aquele caminhoneiro. Ó, ó o merchan. Enquanto vocês escutam o corno lá do direto ao fogo lá no caralho, na churrasqueira, converteu tudo aqui, ó. Tá ruim de foco, mas converteu. Quase uma hora, né? Eu só vou dar uma subidinha agora. Vou rodar uns 10 minutinhos aqui, uns 72, só pra dar a última acelerada aí na alfa. Depois eu subo a temperatura, tô esquentando ali a água pra lavar, no rabo quente. E daí nós vai tocar o pau. Dessa vez eu resolvi fazer uma gambiarra aqui pra ver se eu limpo mais a brilha. Olha como é que tá sujo, ó. Então eu coloquei uma telinha aqui e tô fazendo uma lavagem. Entendeu? Sobre o bag. Vamos ver como é que isso aqui fica. O problema é que assim, eu não consigo filmar. Abri a porra da torneira aqui sem fazer merda, né? Então, tem que tomar um cuidado danado aqui, porque senão eu vou fazer merda. Mas o processo é esse, ó. Põe a água ali, põe o mosto ali na canequinha. Eu tô deixando o fogo aceso porque tava baixando a temperatura, né? E vamos tocar o pau. Bom, terminou de lavar aqui. Vou deixar escorrer. E aí ferver uns 15 minutinhos, beleza? Aí, ó. Finalzinho, 10 minutinhos só de fervura. Já vou esfriar pra gente jogar os lácteos aqui, ó. Olha os lácteos aqui, ó. Vou jogar uns dois, porque já tá velho. Vou jogar esses três. Foda-se. Ó, família unida, fazendo cerveja unida. Olha a cara de alegria, ó. Ei, filhão. A Maria Bethânia,
Ou Jesus Cristo, né? Um dos dois. Ó, não sei se vai dar pra você ler aí, mas tá bem ruim aqui. Caralho, tá ruim pra você ler. Eu tô com uma mão só, então vai ser pior. Tá 5.4. Então nós vamos baixar esse pH aqui pra 4.1. Não dá dano pra você ler. Mas tá 5.3, 5.4. Baixa um pouquinho, linda. Onde mais eu estaria? 4.1 é a medida que nós queremos. Agora vamos preparar para colocar o lactobacilo. Tá aqui a gambiarra. Deixa eu acender a luz aqui, peraí. Coloquei aquele rabo quente aqui, certo? O rabo quente está ligado no TIC, que está programado para 40. A temperatura agora está 43. Eu mudei o operador para ele trabalhar como um aquecedor. Então, quando chegar no 40, ele liga a resistência. Eu amarrei aqui um posto termométrico e coloquei o sensor do TIC aqui. E agora é rezar para essa porra não cair e não fazer nada de cagada. Agora eu vou meter o filme, jogar os breves, injetar o CO2 e fechar. Beleza? Ó, injetando o CO2 ali. Pra tirar todo o gás, todo o oxigênio. Já tá tudo vedadinho. O bagulho já tá ligado. E já tá ótimo, né? Aí, ó, hoje é terça-feira, cedinho, 8 horas da manhã. Coloquei isso aqui no domingo, 3 horas da tarde, por aí. Por aí. Aí, ó, 3.1. Agora tá na hora de ferver, né? Olha que engraçado, cara. Não sei se vai dar pra ver direito aqui. Mas parece um. Parece que tá até fermentando. Mas não tá, tá? É do próprio lácteo. Olha que doideira. Nossa, tá grudado essa porra. Deixa eu conseguir tirar aqui. Ó. Olha uma maçaroca lá dentro. Parece quando tá fervendo. Aquela espuminha do silêncio que precede essa porra. Interessante, né? Sabe o que é engraçado, velho? Ela fica com um cheirinho de goiaba. Cheirinho de goiaba esse. Os lactobacilos breves. Vou preparar a traia aqui pra ferver, né? Ó, antes que eu me esqueça, 500 gramas de sal. 500 gramas de açúcar. 500 gramas de sal é foda, né? Ia virar uma goze. Já vou colocar agora. Senão depois eu me esqueço. É. Um pouquinho mais de açúcar. As leveduras depois, ó. Certo? Certo aí, parceiro. Olha aí, ó. Fervendo. Vou marcar uma hora agora. E vou jogar a ridícula quantidade de 5 gramas de lúpulo. Esse aqui é o Chinook. Então deu 5 gramas. Qualquer, você tem que calcular o alfa ácido. Eu vou limpar essa espuminha aqui. Não é por outra coisa que não a dificuldade de limpar a panela depois, tá? Não é porque vai dar isso, vai dar aquilo, não dá nada. É só pra não... pra ajudar nós aqui na hora de limpar a panela, né? Porque ninguém merece ficar esfregando essas proteínas aqui até o braço cansar, né? Deixa eu limpar aqui, daí eu jogo o lúpulo. Deixa eu diminuir um pouquinho aqui a fervura. Tá meio nervosa. E vocês estão vendo a panela do lado aqui, né? Beleza, vou jogar o lúpulo, peraí. Ó, em geral, pra fazer sal, essa etapa aqui é ferva rapidinho, é tipo 15, 20 minutos, só pra dar uma esterilizada, porque já vai estar ácido, né? Poucos patógenos vão conseguir sobreviver aí nesse ambiente de 3.1. Mas nesse caso aqui, eu vou fazer fermentação com uma lager, né?
E aí nós temos, tem que ter uma preocupação, né, velho? O famoso diacetil. Então aqui a gente vai. Desculpa, DMS. Aqui a gente vai expulsar o DMS nessa. O máximo possível, né? Uma fervura vigorosa por pelo menos uma hora. Então foi calculada aqui a fervura para ficar uma hora aí. Mesmo porque a base é puro malt pilsen, que tem bastante DMS, para ferver DMS. Então, vamos deixar ferver. Senão a gente tava fervendo só uma meia horinha, 20 minutos, entendeu? Ó, já deu 45 minutos. Então eu vou desligar. Porque meu brother me chamou pra gente dar um rolê de moto. E nós não aguentamos, vamos, né? E agora às 10. Então eu tenho uns 20 minutinhos para esfriar ali. E vou deixar decantando até eu voltar. De tarde eu transfiro ali pro balde que eu já sanitizei. Minha mulher foi buscar o oxigênio. Então tá tudo certo. Vamos correr agora. Bom, tá aí. Ó, 40 e poucos graus. Eu não quis perder mais tempo. A levedura já tá ali. Vou deixar também tirando. Deixar ela voltar à temperatura normal. Ali tá o balde sanitizado. Como a gente não aguenta um vamos, nós vamos pegar a motoca agora e fazer o rolê lá. Ó, 4h30 da tarde. Voltamos do rolê. E a cerveja ainda tá 40 graus. Nós tá aqui, ó, de bota de motoqueiro. Cara de malvado. Só tá. Aqui nós somos bonzinhos, né, preta? A minha mulher dando um trato ali, ó. Caiu o camarão na porra da motoca. E agora nós vamos usar a bombinha do Vida Fácil para transferir o rosto, o vedão e inocular as leveduras. Beleza. Fui. Ó, é lager, né? Então vamos botar um oxigênio. Vamos fazer um bom oxigenação do mosto. Vou deixar aqui 2 minutos. Eu uso umas leveduras velhas. Levedura vencida. Você tem guardado aí? Vocês não, né? Eu, né? Porque eu recebo lá da Estilab. Eu sou o carinha da Estilab. Então eu recebo uma cepa aí. Tem umas que eu não uso, fica muito velho, eu fico com preguiça de fazer start. Eu falo, bom, essa daí vai virar nutriente. Então, já tem nutriente aqui. Eu coloco na fervura, lá para os 10, 15 minutos finais. Então já está devidamente nutrientada, nutrida e agora com oxigênio injetado. E daqui a pouco nós vamos colocar elas ali, ó. Olha o starterzão bruto. Vamos ver. Tem 2 litros ali, vamos ver como é que vai ficar. Bom, vocês sabem que eu sou meio xarope. Eu coloco a levedura, mesmo a lager, temperatura meio alta. Meu Deus, exagerado. A 31, 32 graus. Mas aí o que eu já fiz? Já acertei a criança aqui para as 22. Meti aqui na geladeira. Como eu fiz starter, eu acredito que o trem vai rápido. Então, torci agora para chegar lá nos 22. Na hora que chegar nos 22, nos 21. Ao chegar no 21, eu baixo para 15. E a hora que chegar no 15, eu baixo para 13 e já era. Aí vamos deixar as crianças fazerem o trabalho dela, né? Vai rolar, vai ficar legal. Ó, 2,7 kg de guaiaba. Minha mulher tá aqui, ó, tirando as cascas, deixando bem vermelhinha. Ela vai aproveitar o miolo e nós vamos aproveitar a parte vermelha e aquela parte branca ali daquela intrusa que veio com essas daqui. Daqui a pouco a gente vai jogar lá. Tira a mão da frente aí, que absurdo. Ó, nós estamos fazendo bem fininha assim. Nós, né, Pedro? Que é pra aumentar a área de contato. Tá bom de filmar, hein, cara? Olha lá. Cortando em tiras. Pra aumentar a área de contato. E ver se transfere mais aroma. A breja. Tá cheirando! Olha que coisa mais linda. Mais cheia de graça. É a goiaba, menino, que vem e que passa. Bom, tá lá o nosso bagzinho, devidamente instalado. Tá aqui, ó, goiaba pra caralho. Agora eu vou colocar lá
Então não vai dar pra eu filmar que eu tô sozinho aqui, né? Minha mulher não gosta muito de fazer esse serviço aqui não. Eu que boto ela pra fazer as atrapalhadas aqui, mas ela não gosta não. Aí, ó. Chega a tá até espumando a acidez da bicha. Agora eu vou fechar aqui. Vou deixar subir a temperatura com uns 15 graus, 16 graus, eu vou ver aqui ainda. Eu vou deixar uns 15. A bichinha começar a comer essas frutinhas aí, ó. Beleza. E aí, galerinha. Bom, hoje já é quinta-feira à tarde agora. Já tomou tarde. 2 horas da... A porra. 2 horas da tarde. Colocamos aqui no sábado de manhã. Então eu vou tirar as goiabinhas da nossa breja. Aí, tá aí o saquinho. E uma tradicional amassada no bicho. Vamos dar aí, ó. Vou acender a luz aqui. Cerveja. Agora, 0 grau. 2 graus. Você não vai congelar essa porra. Bom, chegou o dia da gente transferir isso aqui, carbonatar, né? Então já tô aqui com a nossa bombinha Vida Fácil. Já joguei um pouquinho de CO2 ali dentro do Postmix. E vamos tirar umas amostrinhas aqui pra ver como é que tá, né? Não tirar amostrinha não, vamos começar já. Vou ligar um bagulho aqui, ó. O cheiro tá uma beleza, velho. Isso. Olha o oxigênio aqui. Tá campeão, cara, o cheiro tá demais. Peguei aqui um copinho pra pegar uma amostra. A gente tirar o pH final e a FG final. Vai dar boa. Vamos aguardar agora aqui ó, a transfega. Ó, deu pra encher esse Postmix e aquele pequenininho. Ficou bastante, hein, cara. Uns 24 litros aqui. Agora eu vou pegar a nossa Tractana ali, ó. Nosso carbonatador semi-automático. E vamos meter bronca. Acabei de tomar um banho de sal aqui porque eu fui sortar a mangueira, sortei errada. Bom, montei a encrenca aqui. Vou meter uns 2 bar de pressão porque eu quero o trem nervoso. Vou ligar a encrenca. E já tá aberto o gás. Bora! Bora pro negócio botar fogo aqui na parada. Tá andando essa piroca aqui. Beleza. Deixa o trem rolar aí pra gente ver como é que vai ficar. Olha o CO2 sendo injetado ali, ó. As bolinhas. E aqui o retorno dele, ó. Aqui tá sossegado. Tá com as bolinhas. As bolinhas estão entrando ainda, então vamos deixar aí até equalizar. Tá com 1.8 bar de pressão, vocês estão vendo no escuro agora, 1.8 bar de pressão, vou deixar aí o tempo que precisar. Tá vendo? Fui! Bom, então chega aqui perto que eu quero te mostrar. Isso é goiabinha, ó. Tá meio forte a pressão aqui, né? Mas minha torneira tá zoada. Tá dando pra ver bem no claro aí ou não? Olha essa espuma. Tudo bem que a retenção é muito esperada, né? Daqui a pouco ela deve cair. Agora, a turbidez. Hã? Olha aqui, ó. Dá pra ver os dedos, ó. Ó. Ah! Ó. Aroma top. Essa cerveja já tem, eu acho que uns 2 meses. Tava falando pra minha mulher que eu tinha que fazer o review logo, senão ela vai estragar. Eu achei que ela já ia estar zoada. Goiabada pura. Goiabada não. Uma goiaba meio verde, assim, meio. Aquelas goiabas vermelhas, só que não muito madura, entendeu? Olha a retenção de espuma. Esse tempo todo que nós estamos falando. Na boca. Olhar sério.
vocês não viram a cara da minha mulher de vontade. Meu olhar sexy. Vai logo. Acidez muito bacana. Refrescante. Talvez se eu chegar um pouco mais na carbonatação, mas não sei, talvez fique meio exagerado. Tá excelente, cara. Como eu disse, eu acho que foi a cerveja mais bem executada que eu já fiz. Pode não ter sido a melhor cerveja que eu já fiz, mas a mais bem executada. O resultado tá aí. Uma sour, pH 4.1, 4.2, desculpa, 3.1, 3.2. Essa retenção de espuma, esse aroma de goiaba, nenhum amargor, quebradíssima, seca. Agora, ó, eu vou aproveitar.